nobreza do instrumento que o Thiago toca contrasta com o ambiente de trabalho. É que ainda não dá para viver só de música. E as mãos que tocam as cordas com delicadeza aqui precisam ser mais firmes. A gente é ajudante de carga, realmente. A gente pega coisa no braço, braçal mesmo. Tocar viola clássica, violino, sempre foi um sonho ousado demais para um menino pobre. Ele aprendeu num conservatório no Pará, estado onde nasceu. O primeiro violino foi comprado com o dinheiro que sobrava da bolsa de estudos de R$400 e que sustentava ele e a mãe. Para você ter uma ideia, eu não comia o dia todo. Eu ia estudar, né? Eu ia estudar no conservatório, eu ficava tomando só café de 1 hora até 10 horas da noite. O talento venceu todas as dificuldades até aqui. Sem nenhum patrocínio, mas muito incentivo da família de músicos, ele persistiu na vocação. Hoje é violista na Orquestra Sinfônica Jovem de Goiás. Foi fuçando aqui na internet, de forma bem despretensiosa, que o Thiago se deparou com o anúncio de uma bolsa de estudos de US$10 mil para cursar música na Universidade do Mississippi, nos Estados Unidos. Na hora ele pensou, não é para mim. Mas a esposa, que estava ao lado, incentivou. Falou, vai, se inscreve, por que não? Assim ele fez. Enviou documentos, preencheu o formulário, ele precisava mandar também um vídeo tocando. Ele mandou e se esqueceu daquilo. De novo, era muita pretensão daquele menino. Ei, menino danado. Eu tinha esquecido desse e-mail. Aí a minha esposa entrou no meu e-mail. Aí ela só deu um grito na cara: Thiago, tu ganhou a bolsa. Aí eu falei, mentira. Aí eu fui lá e eu não acreditei. Tava lá o regulamento todo lá. O professor falou, parabéns, você ganhou a bolsa. Você vai ganhar uma bolsa de US$10 mil. Tem a bolsa de US$8 mil também, com todas as despesas pagas e tal. Você vai estudar licenciatura em música, performance em viola, vai participar dos eventos de música de câmara, de eventos de igreja. Ele embarca antes, a mulher e os dois filhos vão depois. A bolsa é de 4 anos. E para viver o sonho americano, para finalmente conseguir sobreviver só da música, o danado do menino sonhador agora precisa de um empurrãozinho. O dinheiro para tirar o passaporte e comprar a passagem, só de ida. Ele imaginou gastar aí uns R$7 mil, mas a vaquinha que ele fez está devagar. Eu acho que as pessoas não conseguiram muito me ajudar e ficou um pouquinho devagar, sabe? Mas a vaquinha, eu tenho um link da vaquinha, tem pessoas que me ajudaram muito e lá eu botei até um limite, que era 7 mil. As aulas lá já começaram, as fronteiras ainda estão fechadas para brasileiros. Mas como ele vai ter o visto de estudante, assim que liberar, ele precisa estar com tudo pronto. E o inglês, hein? Tá afiado? Porque vai dar certo. Eu acho que eu vou levar um tapa de língua lá. Como muita gente já levou lá, pessoas que me falaram de experiência própria, né? E chegaram lá sem falar um no, um yes, nada. E, tipo, ficaram com dificuldade, mas aprendendo a amar, né? E aí, aprendendo a amar. E eu acho que vai ser a mesma coisa comigo.